E aí, pessoal, tudo bem? Eu sou o Gabriel e hoje estou aqui em um episódio da série Book Loop, feita para quem ama livros, principalmente se for relacionado com ciência e tecnologia. Hoje vou falar um pouco para vocês sobre o livro Encarcerados, um thriller de sucesso de ficção científica escrito pelo autor John Scalzi. Scalzi é um dos principais nomes da ficção científica contemporânea. O autor conquistou público, crítica e mercado, além de já ter ganho os prêmios Hugo e Locus com as suas obras. O livro aborda assuntos bem atuais, robótica, interfaces homem-máquina, relacionamento entre humanos e robôs e muito mais. E nesse vídeo vamos falar um pouquinho sobre esse livro e abordar o que já é realidade e o que é ficção nessa história. Antes de falar um pouco mais, aperte o joinha aqui embaixo e se inscreve no canal para não perder nenhum conteúdo novo. Esse livro é aquele clássico que mistura bastante ficção científica com suspense policial. O mundo foi devastado por uma doença cujos sintomas parecem com os da gripe. Pera, coincidência, né? E olha que esse livro é de 2014. Bom, o mundo foi assolado por uma doença cujos sintomas parecem com os da gripe, mas para 1% das pessoas contaminadas, o vírus deixa o corpo da vítima permanentemente imobilizado, enquanto o cérebro fica totalmente consciente. As vítimas ficam acordadas, mas incapazes de se mexer ou responder a qualquer estímulo. Elas acabam encarceradas ou presas dentro do próprio corpo. Daí que vem o nome do livro, Encarcerados, ou Lock-in, em inglês. A doença, ela afeta jovens, ricos, pobres, qualquer um, e o mundo precisa se adaptar para lidar com toda essa situação. E para resolver isso, nada melhor do que tecnologia. Se você já ficou curioso para escutar mais e já está doido para botar as mãos em uma cópia desse livro, o link da Amazon da versão em português está aqui embaixo na descrição. E se você gosta de ler na versão em inglês, não se preocupe, tem o link também para a versão digital em inglês no Kindle. Não se esqueça, ao comprar por esse link, estará ajudando também o nosso canal. O vírus do livro afetou cerca de 1 bilhão de pessoas ao redor do mundo e acabou recebendo o nome de Síndrome de Hayden. Esse nome foi dado pelo fato da primeira-dama dos Estados Unidos ter sido a vítima mais famosa da doença, e o seu sobrenome era Hayden. Uma doença como essa nos leva a crer que a humanidade está perdida, certo? Errou! Uma saída científica foi encontrada para essa crise. Robôs foram construídos para serem controlados por pessoas afetadas pela doença, que ficaram mundialmente conhecidas como Haydens. Através de implantes neurais, os Haydens conseguem trabalhar, estudar e ter uma vida normal, ou melhor, praticamente normal. Isso mesmo trancafiados em seus próprios corpos. O corpo, ele permanece em uma cama, sob cuidados médicos, enquanto suas mentes controlam esses incríveis robôs que podem sair pelo mundo numa boa. Essa tecnologia acaba permitindo a reintegração dessas pessoas na sociedade, estabelecendo uma nova comunidade com cultura própria para a qual é necessária a adaptação das leis vigentes. Caso você queira entender mais sobre o universo do livro, existe um prólogo que você pode ler gratuitamente e o link para ele você pode encontrar também aqui na descrição do vídeo. Eu li primeiro o livro e não senti falta, mas se você gosta de saber todos os detalhes, recomendo essa leitura que é bem rápida. Mais de 2 décadas depois, surge nosso protagonista, Chris Shane, um Hayden e também agente novato do FBI. A humanidade não possui ainda uma cura para esse vírus, mas é comum Haydens andando normalmente pelo mundo através de seus robôs, que foram apelidados como C3, ou Trips, em homenagem ao C3PO da saga Star Wars. Shane e sua parceira veterana Leslie Van se deparam com um assassinato relacionado com Haydens, no qual o suspeito principal é um integrador, uma pessoa capaz de emprestar seu corpo por um tempo determinado para as pessoas encarceradas, como se fosse um corpo de aluguel, o que torna o caso muito mais complicado de ser resolvido. Os integradores são pessoas afetadas pelo vírus, que sofreram profundas mudanças em sua estrutura cerebral, mas não o suficiente para afetar sua locomoção ou atribuições físicas. Eu não vou contar mais sobre a história para não dar nenhum spoiler, mas o universo criado por Scalzi é rico em detalhes, diversidade e representatividade. O protagonista Shane é negro, rico e que não consegue se locomover sem ser por um robô. Já a sua parceira Van é uma mulher que foge de todos os estereótipos femininos. Tópicos como discriminação, preconceito e inclusão são assuntos marcantes durante todo o livro. Isso torna a obra mais especial. Encarcerados é uma leitura rápida, dinâmica e descontraída, que não foge de problemas sociais relevantes. E você que é fã de ficção científica e romances policiais não pode ficar sem ler essa história. Existem outros 2 livros da série, mas que não foram publicados ainda no Brasil, Head On e Unlocked.
Vou colocar o link aqui embaixo também para as suas versões digitais em inglês. Agora, para tudo, o que é realidade e o que é ficção nesse livro? Atualmente, em que ponto estamos de uma tecnologia como essa se tornar realidade? Primeiro, no aspecto médico, a síndrome do encarceramento é uma condição que realmente existe, mas diferente do que foi exposto no livro. Essa síndrome é causada mais comumente por um infarto, hemorragia ou trauma, e suas características são a tetraplegia, perda dos movimentos dos braços, do tronco e das pernas, e a anartria, perda da articulação de palavras, com preservação da consciência. O livro nos mostra como uma tecnologia pode ajudar pessoas com movimentos e mobilidade restritas. Implantes neurais já estão sendo usados para tratar doenças, reabilitar o corpo após uma lesão, melhorar a memória, comunicar-se com membros protéticos e muito mais. Um implante neural é um dispositivo, normalmente um eletrodo de algum tipo, que é inserido no corpo por meio de uma cirurgia ou injeção, entrando em contato com tecidos que contêm neurônios e interagindo com eles de alguma forma. Os neurônios, eles são células que se comunicam na linguagem da eletricidade. Eles disparam impulsos elétricos em padrões específicos, semelhante ao código Morse. Quando o neurônio é ativado, ele dispara um impulso elétrico que pode ser registrado por esses eletrodos. Com esse tipo de dispositivo, é possível registrar a atividade neural nativa, permitindo aos pesquisadores observar os padrões pelos quais os circuitos neurais saudáveis se comunicam. Os implantes neurais também podem enviar pulsos de eletricidade aos neurônios, substituindo os padrões nativos de disparo e forçando os neurônios a se comunicarem de uma maneira diferente. O aspecto invasivo de qualquer implante limita o seu uso. É difícil justificar uma cirurgia no cérebro ou na coluna, a menos que uma pessoa tenha uma necessidade médica grave. Portanto, os engenheiros estão constantemente inventando dispositivos melhores que atingem as profundezas do corpo com menos impacto nos tecidos. Atualmente, alguns nomes se destacam nessa área de pesquisa, como o cientista brasileiro Miguel Nicoleles, reconhecido no mundo todo pelo seu trabalho com neurociência, e também a empresa Neuralink, criada por Elon Musk, o nosso Tony Stark do mundo real. A Neuralink é uma startup de tecnologia criada por Musk em 2016, que trabalha desenvolvendo interfaces neurais, construindo dispositivos que ajudarão pessoas com paralisia e inventando novas tecnologias para expandir a capacidade dos seres humanos. Ela está construindo um sistema de interface cérebro-máquina totalmente integrado, ou Brain-Machine Interface, abreviado também por BMI. Os BMIs são tecnologias que permitem que um computador ou outro dispositivo digital se comunique diretamente com o cérebro. Por meio da leitura de informações do cérebro, uma pessoa com paralisia pode controlar um mouse ou teclado do computador, ou então alguma informação pode ser escrita de volta no cérebro, como por exemplo para restaurar o sentido do tato. O objetivo da Neuralink é construir um sistema com pelo menos duas ordens de magnitude a mais de canais de comunicação, os eletrodos, do que os atuais dispositivos aprovados clinicamente. Esse sistema ele precisa ser seguro, ter uma comunicação totalmente sem fio através da pele e estar pronto para o paciente levar para casa e usar por conta própria. O dispositivo da empresa, chamado Link, será capaz de gravar 1024 eletrodos e foi projetado para atender a todos esses critérios. A aposta de Musk é estar projetando o Link para fornecer escalas sem precedentes, com mais de 1024 canais de informação do cérebro e com todos os dados sendo enviados sem fio. Uma vez obtido esse tipo de dado de ondas cerebrais, a questão seguinte é como decodificá-lo e interpretá-lo. A Neuralink até desenvolveu um robô cirúrgico capaz de inserir os eletrodos do implante em profundidades rasas no cérebro. A precisão robótica reduz o risco de danos ao tecido cerebral e é capaz de inserir eletrodos de forma eficiente e confiável. Esse robô está sendo projetado para inserir fios através de um orifício no crânio de até 23 mm de diâmetro. As primeiras aplicações do Neuralink para a tecnologia serão para fins médicos, provavelmente para pessoas com lesões na medula espinhal. Musk, de forma ousada, disse que deseja buscar aplicações não médicas também. Até a data da gravação desse vídeo, ainda não foram iniciados ensaios clínicos e, portanto, não há dados de segurança em humanos. Inserir um dispositivo no cérebro levanta várias questões. Por exemplo, como o dispositivo pode transmitir tantos dados sem gerar calor prejudicial aos tecidos próximos e como reduzir o risco de sangramento no cérebro da pessoa. Musk demonstrou a utilização do seu dispositivo em porcos com implantes no cérebro, mostrando em tempo real a atividade cerebral registrada pelo dispositivo. Mas nem todos mostraram entusiasmo ao ver essa demonstração. Além de ter desagradado os defensores dos direitos dos animais, como a organização PETA,
alguns pesquisadores levantaram outras questões acerca do link. É o caso do médico e cientista da MindMaze e professor de neurologia da Universidade Johns Hopkins, John Krakauer. Para ele, a visão de Elon Musk ainda está longe da realidade. Segundo ele, o dispositivo foi colocado apenas sobre uma única área sensório-motora do cérebro. E se quisermos ler pensamentos ao invés de movimentos, seria necessário colocar vários dispositivos em nosso cérebro nas diferentes regiões? Andrew Jackson, professor de interfaces neurais da Universidade Newcastle, é um dos pesquisadores que não ficaram impressionados com o show da Neuralink. Em entrevista ao Science Media Center, ele explica que a transmissão de dados neurais por meio de uma tecnologia sem fio é a grande inovação. Porém, o que pode ser feito a partir dessa coleta de dados não foi apresentado. Segundo ele, as manifestações nesse assunto foram bastante desanimadoras e não mostraram nada que não tivesse sido feito antes. Como será o futuro, ninguém sabe. E você? Você acredita que chegaremos no nível de comunicação cérebro-máquina apresentado por John no livro Encarcerados? Para mim, a pergunta não é nem se chegaremos, mas sim quando. Me diz nos comentários aí a sua opinião sobre isso. Se você curtiu o vídeo, não se esqueça de dar aquele joinha e se inscrever no canal para não perder nenhum conteúdo novo. Um abraço, pessoal, e até o próximo vídeo.